E aí, manos, beleza? Sejam bem-vindos a mais um episódio de PNG Drive. E galera, hoje estamos aí com Mercedes, tá? Deixa eu ver qual é essa daqui que eu não lembro. É uma AMG S63, galera, tá? E aqui uma McLaren MP4, beleza? É o seguinte, tô aqui na parte da cidade, tá? E manos, o teste desses carros aqui vão ser diferentes. Eu sei que são bem disparelhos um do outro, mas não vai se tratar de um teste de velocidade. Vai se tratar de um teste de curvas, tá? Curvas rápidas, flexibilidade da suspensão para aguentar essas curvas, tá? Por quê? Porque nós vamos fugir, tá? Não vou fugir da polícia em si, eu vou fugir do tráfego. Eu vou gerar o tráfego aqui, ó. Vamos aqui, ó. Aí, ó. Tráfego. Gerar normal, tá? Primeiro. E depois eu vou botar ele para me perseguir, galera. E isso vai dar muito carro atrás da gente, não só a polícia, tá? Então, assim, vai exigir bastante da dirigibilidade do carro, do grip do carro, das curvas. Olha a quantidade de carro que gerou aqui, olha só. Imagina fugir de tudo isso, tá? E é isso que vai acontecer. Nós vamos pegar e vamos fugir de todos esses carros aqui pelo tempo que for necessário. Ou, no caso, né, até dois resets, tá? Cada carro pode ter dois resets aí pra gente conseguir fazer a fuga. Calma, vocês são chato, hein? E vamos começar aí com o nosso Mercedes, tá? Eu quero começar com o Mercedão aqui. Então eu vou ajustar as coisas aqui para eles nos perseguirem. E aí vamos que vamos. Cara, já coloquei para eles nos perseguirem. Então tá valendo, tá? Tem bastante veículo. Nossa! Tem bastante carro atrás da gente. Lembrando, cada um pode ter dois resets, tá? Mais do que dois resets aí já era. Não é válido. Ui. E se esse carro aqui não se escapar, né? Porque, opa, peraí que lá não vai rolar, não. Porque, assim, complicado fugir assim. É muito carro. E todos eles vêm atrás da gente pra nos bater. Oi? Não, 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 não. Ah, por enquanto eles estão vindo uma boa, né? Até começar a complicar. Opa, aqui passei reto, legal. Ah, mas dava pra passar mesmo? E pra cá? Vira, rapaz. Tô com o volante todo torcido e o bicho não vira. Tá. Sai fora. Ai, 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 ai. Ok. Beleza. Nossa, carro demais aqui. Tá. Bora. Galera, é bem complicado isso aqui, na real. Não parece, mas os carros vêm pra cima de ti. E se tu não acertar o tempo certo do freio, já era. Ó. Ainda mais nas entradas de curva aqui. Bem difícil. Ah, começou a complicar. Eles começaram a vir pra cima com velocidade. É, dificuldade vem vindo. Vira pra aí. Ah, quero pegar a estrada lá, alto mesmo. Eu acho que vai ser aqui. É sério, faltou acelerar, filho. Vambora, vambora. Ai, ai, ai. Nossa. Vamos pra cá. Nossa senhora. Pensa num carrinho que tá escorregando. Ih, agora vamos. Ai, eu sabia que iam bater em mim. Mas ainda consigo andar? Ai, ai, ai. Nossa, eu disse que eles iam começar a vir pra cima com tudo. Despedaçaram o meu carro. Sai daqui. Sai daqui. Tá, eu tenho que botar meu carro de volta pra estrada. Nossa senhora, ok. Aí se puxaram, hein? Vamos ter que dar o reset. Ok, reset feito. Vamos embora daqui. E acelerando. E ó, a Mercedesinha anda bem, hein? Ui, olha aí, olha aí, olha aí. Sai fora. Cara, vamos subir pra cá, hein? Caraca, mas ela não faz curva nenhuma também, né? Aí. Vambora. Vambora que a gente tem alguns reset pra fazer. Alguns não, né? A gente tem um reset pra fazer. Depois já era. E, mano do céu, os caras estão vindo com tudo aí pra cima da gente. Olha, duzentão aí na Mercedes, hein? Sem estabilidade nenhuma, mas tudo bem. Vamos que vamos. Tá. Nossa. Cara, a Mercedes não freia, velho. Esse carro não tem freio. Cara, tem que ter uma subida aqui em algum lugar. Acho que aqui na frente. Olha isso. Olha que freio bem ruim. Aqui, ó. Ah, olha, ela tá aguentando bem a pressão, hein? É, a Mercedesinha tá saindo bem até.
Tá ruim, não. Só que ela derrapa muito nas curvas. Tomara que a MP não derrape tanto assim. Opa. Ó. Ah. Vai, tia. Não quer acelerar, por quê? Nossa, fala sério. Sistema de indução danificado. Ah, quebrou demais o carro. Não acredito, é isso mesmo? Uhum. Quebrou muito o carro, olha só o volante todo virado. Ih, dancei. Opa. Dancei legal. Ai, ai, ai. Ui. Tá. A Mercedes já era. Mercedes foi peca, não tem o que fazer. Isso. Nossa. Ok. Acabaram com o carro. Bom, vamos partir pra MP agora, né? Galera, tô com a MP aqui. Ai, ai, ai. Deixa eu botar ela no modo... Eita. Tá bom, arrancou só a traseira. Vamos nessa. Agora, pelo menos eu espero que esse carro grude mais no chão que o outro, né? Olha ali o outro se atravessou na minha frente. Ogro. Ai, errou. Aí, me acertou. Tá, ó. Sai fora. Beleza. Caraca, filho da mãe, hein? Tá difícil de escapar desses caras já aqui, mano. Ai, fala sério. Errei tudo aqui que eu tinha que errar, eu errei. Nossa. Agora foi o meu total, hein? Tá, tá, vai, vai. Vai pro reset, não tem o que fazer. Cometi o erro, cometi. Bora. Ué? Aí. Bom, só tem mais um reset. Cara, difícil esses carros aqui, hein? Difícil mesmo. E olha... Nossa, e anda, hein? Tô mandando pra caramba. Na moral. Ah, eu sei que tem um pedágio aqui em algum lugar. Beleza, pelo menos estamos escapando bem por enquanto. Eu tô muito tranquilo. Ah, vai freando aí que... Ou pelo menos essa daqui freia. Que nem isso o outro fazia. O filho da mãe pegou na minha traseira aí. Ah, só perdi o para-choque. Ih, pro like eu não vou, não. Vamos pegar uma estradinha aqui no driftzinho. E vambora. Ó, o carro ficou até bonito assim. Freio não ficou. Opa! Caraca! Freio não ficou, né? Tá. Sai fora, velho. Nossa. Também tô indo completamente na contramão. Aí eu também tô pedindo, né, pra tomar. Tá, e aí eu quero pegar a estrada na mão certa e sai fora. Ai, derrapei. Derrapei, derrapei. Freia, freia, freia. Ui. Não, pra cá. Sai. Quase tomei uma prensa. Nossa, o volante tá tortaço. Vamos virar pra cá. Ai. Eita, cárter danificado. Ah, parece que com a direita. Pá, será que eu consegui alinhar? Ai. Achei que eu tivesse alinhado a suspensão. Nossa, o carro tá muito torto. Não dá nem pra pisar. Pelo menos a gente tá andando bem. Pelo menos ninguém conseguiu nos pegar ainda pra valer, né? Mas assim, já danificaram bastante o nosso carro. Ai, ai, ai. Bota bastante nisso. Tá. Cara, eu acho que o que tá ajudando bastante mesmo é esse aerofólio. Que aerofólizinho bom. Ih, rapaz, agora já era. É. Tá muito torto o carro. Falta de óleo no motor. Ó. Tá aguentando a pressão isso aqui, hein? Tô com o pneu murcho, estourado, eu acho. Sei lá, eu, o que que é aquilo? Sai. Ah, eu não vi o carro rosa. Nossa, eu tava com o pneu quebrado, mano. Quebrado o pneu, olha isso. Nossa senhora, veio com tudo. Tá bom. Nossa. Tomei a prensa. É. Yeah. Bom, é isso aí, mano. Espero que vocês tenham gostado desse episódio. Se gostar, se inscreva no canal, deixa o like e as suas notificações. Valeu e até o próximo.